Já tava tudo e eu que tava querendo colocar mais. Ô, bichão. Acorda aí, mano. Ô, o Douglas tá esperando pra você fazer a entrevista, mano. Nossa, tá sonhando com a coisa aí. A coisa. Ai, mano. Vambora, então. Eu sou Bolívia. Editor desimpedido. Zoeira sem limite, se não aguenta, tá furido. Sou Bolívia. Ai, Brasil, devia tocar agora uma música clássica, o Mozart. Porque, porra, é um momento épico, é um momento clássico aqui do Bolívia Talk Show, porque finalmente o homem tá aqui do meu lado depois de escorregar e saboar. E vai que vai, não vai. Maestro Pifador Doga 10. Mesmo. O último 10 tá aqui do meu lado, Brasil. Tenho certeza que tem muita gente ali emocionada agora, Doga. Acredito nisso também. Transpirando por vários orifícios. Falando, puta que pariu, esse vai ser o melhor Bolívia Talk Show que já esse teve. Esse vai bombar. Ô, Doga, tá foda ficar machucado, mano? Tá, uma merda, mano. Primeira vez que você machuca assim, né? Primeira vez, cara, nunca machuquei, nunca. Desde quando eu subi, cheguei ao profissional em 2000, 2001. Até hoje, cara, nunca tinha machucado. Aí agora, quase parando de jogar nessa merda. Foi num momento que você tá praticamente aqui. Sou foda, camisa 10, ganhei uma Copa do Brasil. E aí machuca no treino, mano. Foi um lance bom, uma dividida e o moleque era umas 400 vezes mais rápido que eu. Eu ainda cismei de ir na bola. Aí deu essa merda. Você deu um pescotapa na cabeça dele? Depois? Não dei, cara. Não dei porque eu não consegui. Doeu muito. Mas ele machucou agora, um mês depois. A mesma lesão. Piada, né? A gente vai recapitular, né? Tempos atrás, quando você era um menininho doguinha, um camisa 10zinho lá em Criciúma. Como era a infância em Criciúma? Era de coisa de, tipo, bicho do mato mesmo? Brincar no mato? Bicho do mato. É que Criciúma é muito carvão, né, cara? Brincava praticamente no carvão. E descalço, né? Meu pé ficava preto, tinha uma caça que era impossível de machucar, então você corria no carvão e fazia de tudo. Eu aproveitei bastante, cara. Fui muita merda. Apanhei muito. Quebrar encanamento dos outros. Isso era... Mas de proposta. Sem querer, cara. Eu jogava pedra pra qualquer lado, quebrava alguma coisa, estourava. Chegava em casa, alguém tava lá batendo na porta, porra. Deu merda, o Douglas quebrou algum negócio. Apanhava. E na escola, como é que era? Eu só jogava bola na escola. E catarinense ali, pequenininho, gostava de futebol? Tinha time já? Nenhum, não acompanhava. Não tinha nem TV, como é que acompanhava? Nem o Criciúma. Fui assistir jogos com 10 anos, sei lá, 11 anos. Porque eu era muito pequeno, a gente não tinha tanta condição de assistir um jogo. Mas depois que eu assisti, aí peguei gosto pelo Criciúma, peguei paixão. E foi onde tudo começou. Qual foi sua primeira namorada, Douglas? Era minha vizinha, cara. Mó gatinha, velho. Gatinha? Gatinha. Moreninha, olho verde. Você fala com ela até hoje? Não, não falei mais. Nunca mais viu? Não, a gente brigou um tempo aí. Fiz muita merda aí. Eu acho que ela não quis mais falar comigo, entendeu? Foda, né, cara? Tava... Comecei a namorar cedo e aí depois você vai conhecendo outras coisas. Aí perde a cabeça. E foi com ela que você perdeu a É, isso aí não, foi. Foi? Foi? Foi da hora? Foi maneiro pra caralho. Foi romântico ou foi mais brutal? Não, foi romântico. Os dois, né? Todo mundo não sabia se tava certo e tal. Já tava tudo e eu que tava querendo colocar mais. E aí quando foi, brincadeira acabou rapidinho. E você, quando era moleque, mano, você fumava escondido dos seus pais? Aquela coisa de molequinho de... Não, nunca, nunca. Não? Meu pai era bravo pra caralho. Você tomava porrada aí de cinta? Tudo, apanhava de tudo. Vara de bambu? Tudo. Pois quando eu cheguei a uns 15 anos, assim, aí ele dava soco mesmo, aí o bicho pegava. Vixe. Eu só escondia a cara, fechava a cara aqui, mano. Um porradão. Mas nessa época de moleque, você já gostava de sair, tomar as brejas e pau? Não, mano, eu tomava uns negocinhos, mas no botequinho que tinha perto de casa. Mas saía, não saía, meu pai não deixava, entendeu? Eu era muito novo, ele falava... Não vai. Se ele te visse aí... no bar ali, ele pegava... Não, se ele me visse bebendo, porra, pau cantava, né? Mas, tipo, era escondido, dava um golinho aqui, outro ali, só pra matar a vontade, né? Sede, né? É, porra, o calor, tá, o carvão...
Eu, sabe aquele tomar alguma coisa? E falando nisso, Douglas, sabe o que é muito louco, mano? Eu tava pensando, falou, porra, o Douglas é um jogador da moda antiga, o cara que, porra, fuma, bebe, sai, não tá nem aí, faz os Instagram, fala o que ele pensa na entrevista e tal. E a galera pega bem no futebol de hoje, que é chato pra caralho. O que que você tem que faz os caras achar que você é da hora ser assim, que é autêntica, é personalidade? E tem outros vários caras que o cara olha e fala, ah, ele tá fazendo isso. Eu não sei o que eu tenho pra isso acontecer, entendeu? É, velho. Então vamos dar sequência. Deixa então vamos assim, mexer tá no que tá dando certo. E aí, ô bando de corno do caralho? É nóis! Então você começou lá na base do Criciúma. Desde sempre você foi camisa 10? É, desde escolinha, na verdade, né? Mas nesse processo de sair da escolinha e até chegar ao juvenil, onde eu me firmei no último ano de juvenil, os caras me mandaram embora algumas vezes, né? É. Porque eu era muito pequenininho e tal, mas os caras sempre a desculpa. Aí ano seguinte eu tava de novo. Só sabia fazer isso, né? Só isso. Daí uma hora deu certo e os caras acreditaram em você. Você já se destacou ali. Rolou uma Série B em 2002. Né, que foi um título importante, né? Porque foi, pra... eu era moleque ainda, né? Meu time tinha o fenômeno Paulo Baier. Na época eu tava com 42, Paulo Baier, né? Então. 2002. Não, mentira, velho. Aliás, velho. O Paulo Baier quis passar pra você o bastão do Deus da Zoeira dos Impedidos e você tava dentro de uma ramelada, falou, não quero essas coisas. É, a gente não conseguiu se encontrar, foi isso. Eu aceitei, mas não, aceitou. Não deu certo. É que o Barbie viveu várias gerações dentro da bola, né? Várias gerações. Antes de Cristo. É, desde o Pelé até... Do período da pedra polida, da pedra... Pedra castrada? Lascada. Castrada. Pedra castrada. Pedra fumada. Tinha tudo. Você gosta dessa coisa de ser considerado o último camisa 10 autêntico? Cara, eu não sei quem inventou isso, mas pegou. Eu acho maneiro pra caralho, velho. É. Tá, o que você acha que faz de você o último camisa 10? Ah, os caras falam que eu tenho o estilo do jogador mais antigo, né? Que é mais clássico, mais cadenciado, tem essa tranquilidade aí, que antigamente os caras falavam que era preguiça. E agora mudou tudo. Então os caras estão vendo com outros olhos. Pô, tô feliz pra caralho, né? Muito melhor o cara te aplaudir do que vai. Aliás, você ganhou um monte de apelido, né? Você tem o último camisa 10, era só maestro, depois o maestro pifador maestro no Grêmio. Pifador. Douglas Cachaça. Barriga de cadela. Barriga de cadela. Isso é foda. Eu não sei quem foi o filho da mãe que fez isso. Eu acho que eu sei, velho. Foi o Mil Grau. Será? Sabe o Mil Grau que o Edilson te molhou? O Edilson foi pra dentro dele, tá? Velho. Pipocou. Cara, o Mil Grau pipocou? Cara. Pipocou. Pipocou pro Edilson, o Mil Grau aí. Até o Douglas tá registrado, falando. Irmão. Por favor, funciona no seu Instagram. Piada, caralho. Não gosto disso aí. Isso não é piada. Ah, tá louco, tio? Tô fazendo nada, irmão. Tripocou. Oi, Edilson não pode brincar. Você é bravo, não sabe brincar. Ele é bravo, não sabe, não, né? Não dá pra brincar. Ele revida. Se tu fizer assim dele, ele te dá um soco. E já teve técnico que falou, porra, Douglas, você joga com a bola no pé, você é inteligente, isso aqui, mas você vai ter que marcar, velho. Já tive esses momentos, só que eu tinha que voltar até lá atrás, marcar o volante, caralho, aquela loucura lateral. Só que aí você não chega lá na frente. Quando os caras falavam isso, você falava, mano, porra. Eu falei, milagre não dá, irmão. Impossível o cara fazer isso. Vai e volta. Mas você nunca deu um miguezinho assim. Às vezes o cara dá um migué, tá abafado, o cara não consegue correr atrás. Que foi o que falou pra você marcar, por exemplo? O Jair Pissern, lembra? Jair Pissern, lembro. No São Caetano. No São Caetano. Isso em 2007. A gente foi vice-campeão paulista, era o Dorival, o treinador, o Dorival saiu. E aí chegou o Jair. E um dia eu fui questionar ele no treino, né? Não sobre nada, mas a gente jogava de um jeito. E aí eu fui falar, pô, professor, a gente não joga desse jeito e tal. Ele falou, não tá gostando, pede pra sair. Eu falei, não, só... Eu queria falar que a gente não tá acostumado a jogar assim, se vira. Vai, agora todo mundo vai correr pro mesmo lado e vai pra atacar pro mesmo lado. Eu falei, tá bom, professor. E os caras tudo puto, e ninguém me ajudou. Os caras pediram pra eu falar, sim, eu falei. Então, falou aí, sozinho, né? Falei isso sozinho, é pior merda, velho. Todo mundo combina, vamos. Chega na hora, os caras... Só o trouxa vai, né? E claro, fiquei. Cara de bobão do cacete. E qual foi o técnico que você sentiu mais à vontade? E o cara falou assim, porra, esse cara sabe que eu vou render pra caralho, ele tá me deixando totalmente à vontade pra jogar do jeito que eu jogo, e esse cara é foda por causa disso. Não, isso aí foi o Renato quando chegou aqui em 2010. Os caras tá querendo me matar aqui em 2010. Tava ruim pra você? Tava do lado da frente. Só vaiava eu, né, velho? Pegar na bola, os caras, filha da puta, caralho. Como que é jogar assim, velho? Mesma coisa, você tá trabalhando e teu chefe ali na orelha, é isso. Aí não dá, o cara não rende. E aí os caras, porra, me xingando pra cacete, aí o Renato chegou. Aí o Renato falou,
ele não vai marcar. Aí chegou na imprensa e falou, Douglas é craque, não sei o quê, blá, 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 blá. No jogo seguinte, já ninguém mais me vaiou, né? O homem cheio de moral falou... É, blindou você, o Renato. Deu uma segurada, eu falei, puta, agora deu uma respirada, né? Eu tava quase me rendendo já. Puta que pariu. Falei, pô, dá, não dá mais pra mexer, deixa eu sair aqui. Quase. Quase, então o Renato me salvou. Seu futebol cresceu, porque também aí você ficou com a liberdade de jogar do seu jeito. Aí ficou mais fácil, a gente tinha 3 volantes pra jogar. Ficava posicionado, os caras, bola em mim, e o Jonas e Borges na frente, e o Jonas fazendo gol de todo jeito. E, mano, essas experiências internacionais, velho, você foi pra Turquia, ficou pouco tempo na Turquia. Como é que foi lá? Eu fui por empréstimo por 10 meses lá. O time chamado Rizespor. Dá 1h30 de Istambul de avião. Uma merda. O lugar, tinha, o time, lugar, tudo. O lugar. Era muito longe, cara. Porque Istambul é da hora, velho. E aí, mano, bateu e voltou também, né? Ah, bati e voltei. Porque o treinador que me levou, o cara tinha me levado e o cara fazia o esquema pra eu jogar. E sim, tava tudo dando certo. Aí os caras começaram a ficar com inveja e os caras... Aí derrubaram o treinador. Ai, aí entendi. Veio o outro lá, já não batemos de frente. Mandei ele pra... Puta que pariu, um velho lá. Um dia nós tá treinando, cara, com bola, tudo bonitinho. Ele parou o treino e falou assim, ó, vamos correr 40 minutos. Eram uns 3 campos, assim. Eu olhei pra ele e falei, quê? Por que isso, cara? Porque eu quero, eu que mando. Eu falei, não vou. Ele, vai. Você falou, não vou correr, não vou correr. Aí vira as costas e ele gritava, Douglas, Douglas. O que que é isso? Douglas. Eu não conseguia falar a pronúncia do cara. Douglas, Douglas. Eu olhei pra lá, vai. Inferno. Mas você mandou em português mesmo, vai tomar no cu, não ah, fala claro, em turco. Eu sou tão burro. Aí tomei meu banho e fui embora. Nos Emirados Árabes já foi mais da hora dessa experiência do que na Turquia. Ah, Dubai é maneiro, né? O Sobs falou que lá é do caralho, teve um filho tá lá, louco. Que é tipo, pá, fenômeno, tudo bonito, seguro. Tudo, tudo. E aí treinava só à noite, né? O cara aproveita durante o dia, praia, shopping, você aproveita, você faz o que você quiser. Por isso que tem um monte de cara que vai jogar lá, porque é da hora lá também. Pô, é muito país. Bom, cara. A vida além é da grana toda. Maravilhoso. A grana é melhor, né? Você tem grana, você aproveita mais ainda Dubai, né? Douglas, yo, al almorro, yo, al cura almadia levar. Me conta uma coisa, você já passou um ano novo lá? Passei. Falaram que foi um ano novo da hora que você passou lá, que você tem umas histórias doidas aí, não? Ah, fiz umas merda lá. Ah, tomei um negócio lá, um bagulho diferente. Porra, eu tava sozinho. Na época, minha mulher veio embora e me deixou, né? Hoje eu sou separado, tá? Uhum. E ela falou, pô, tu, eu vou pro Brasil agora e tu... Fica aí que os caras vão te liberarem, pô, no final do ano. Eu falei, cara, deixa eu te falar, eles não vão deixar eu ir embora. Eu já perguntei, os caras não querem. Ela veio embora, cara, veio pro Brasil e me deixou. Vazou, velho. Eu falei, beleza, pô. Deixa aí, então, vamos desenrolar essa parada depois. Aí fiquei sozinho, né, cara? É verdade que você foi embora lá do Emirados Árabes porque os caras cortaram a luz da sua casa? Ah, deu mó merda lá, assim. Sei lá o que aconteceu, cara. Sei que fiquei uns 3 dias no escuro, irmão. Mas por quê? Você não pagou a conta? Não, cara. Viu? Choveu lá. Nunca choveu. Não, não tinha. Não chovia lá. Então choveu. É uma água, né, mano? Em cima da casa deu... Sei lá o que aconteceu. Só sei que, pum, deu um estouro. Aí ligava pros caras do clube e falava, irmão, ajuda a gente aí, na moral, porque tá feio o negócio aqui. Os caras, não, beleza. Amanhã de manhã. Tá. Outro dia de manhã, nada. E fiquei 3 dias nessa parada, irmão. Tem um amigo árabe lá, o papagaio, ele, pum, bateu aqui e já ligou pros caras. Aí os caras se entendem, né, irmão? Falando sim. Árabe, o moleque já xingou todo mundo. Deu meia hora, os caras estavam lá, ligaram a luz. Falei, porra, por que eu não falei com o moleque antes? Qual que fazia pra descolar os coró nos Emirados Árabes? A gente tava jogando outra competição, Copa do Golfo, se não me engano. E aí, quando chegava de viagem, eu colava nos caras, falava, mano, seguinte... Traz aí. Me dá teu passaporte aí. Só podia 500 prata por cada um, né? Falei, eu pago, te dou uma grana aqui. Já levava um monte de grana. E tinha os caras que não bebiam e falavam, beleza. É, pô, a maioria dos caras não bebia. Tu que é muçulmano? Muçulmano. Daí não bebe nada. Não, tem uns que bebem. Tem uns que bebem. Porra, teve um dia que eu saí com o carrinho, velho. Parecia que eu tava... No... Porra. Parecia que eu tava na Ambev, irmão. Eu levei tudo. Não tinha opção, né? Não dá nada. Se o cara te para e fala, é tudo seu, essa porra. Tranquilo. Então, eu tava com o clube, né? Tava com os caras vão enrolar pra mim. Como é que o cara vai prender o cara com o negócio? Eu bebi em casa, não vou beber na rua, cara. A melhor cerveja que você já tomou na sua vida. Na verdade, o que depois é que tá aparecendo que você tá bebendo, né? É, o que aqui eu tive tem bastante hora. Artesanal, então é, você então, experimenta vários. A gente tá indo pra Londres e pra Faz de Gales agora, a final da Champions. Você não tá afim de ir lá tomar uns pint ali, conhecer umas. Vocês vão convidar? Vamos no rolê, ó. Adidas, mano. Vocês vão bancar o bagulho. Adidas tá bancando, fala é pra você quer ir. A gente vai lá pra Londres e pra cá. Que vocês vão? Final da Champions leva, agora, mano. Pô, a gente faz o bagulho lá. Entra legal. Nesse bolo, falando sério, mano. Demorou, vamos. Aí, Adidas. Aí, Adidas, é só querer. Fica a dica. Você chegou no Corinthians já com uma missão meio fácil, que é pegar a 10 do Acosta, que era uma bosta, né? O Uruguai. Fala a verdade. Não, mas o Acosta não gostava de jogar com a 10. Na época ele deu entrevista falando, pô, eu não gosto da 10, mas os caras deram. Ele não gosta da bola. Chegou cheio de moral. Não, mas o cara tinha acabado de ser artilheiro do brasileiro, não é possível. Mas foi foda pra ele, tadinho. Tadinho, né? Quem que te levou pro Corinthians? Na época o treinador era o Mano, né? Aí quem foi lá fazer o negócio lá foi o Zago, que é o treinador agora. Zago, Antônio Carlos. E o Mário Gobi, que era diretor. Você tava jogando pra caralho, eu não sou Caetano, os caras foram lá crescer os olhos. Na hora que eu vi os caras, falei, mentira, os caras vão me levar mesmo. Tremia pra cacete. Sempre sonhei jogar em time grande, né? Aí você vê os caras lá, você.
pum, dá uma travada. Mas no Corinthians deu tudo certo. No Corinthians eu ganhei tudo que eu disputei, quase. Mano, se for fazer uma galera dos seus três maiores golaços, quais são? 1-0 contra o ABC. ABC e Corinthians. O jogo entra ali na sua parte final. 33 minutos. Corinthians tenta o gol da vitória. Douglas levou, abriu, bateu! Tem um gol que eu tava no São Caetano, foi contra o Barueri. Mó golaço também, tinha um cabelão, parecia o Lobão. Horroroso esse cabelo que eu vejo hoje, as fotos é ridículo. E o gol pelo Grêmio contra o Corinthians no Pacaembu. Houve a coerência. Já já você fica sabendo, temos mais um gol na rodada, olha o Jonas, espetacular! Gol! Esse foi foda, hein? Eu era bom de bola, velho. Você era bom de bola? Eu era bom de bola. Agora não, agora tô todo mundo. Fudeu nada, vai voltar voando aí, né, mano? Bem, vou tá bem. Vai voltar bem, que é isso. Esse gol, velho, tem um sabor especial, mais gostoso, menos gostoso. É igual pro que você tá defendendo o seu clube, que é o Grêmio, cara. Não, é que naquela semana, cara, na época do Twitter, tava bombando o negócio, aí eu trocando ideia com o Elias. Aí o neguinho meteu, porra, mas um dia que você vai voltar pra cá, não sei o quê. Eu falei, ah, mano, um dia eu volto. Ah, é, você fala. Foi bobão, né, velho? É. Na resenha, bombou, os caras queriam matar. Aí, irmão, você quer voltar pro lá, não sei o quê. Você tomou muito apavor dos gremistas? Também, mano. Aí chegou lá 1-0 pra nós, irmão. Puta, uma golaço, velho. Aí eu voltei como? Nossa. Grandão, comemorou com raiva ou dando risada? Não, eu fiz aquela... Aquele velho Miguel, né? Hoje em dia não tem mais. É, não tem mais? Não. Até porque eu não fiz mais gol, né? Como foi jogar com o Ronaldo, velho? Com o Femônimo? Rolou um entrosamento dentro e fora de campo? Só dentro? Dentro só fora. Dentro, dos dois? Dentro. O cara é fenômeno. Ele é outro nível mesmo, velho. Não tinha. Mesmo o gordão destoava, velho. Diferente. O maior centroavante que você jogou junto? Sem dúvida. Ah, não dá pra comparar com os outros, né? Não dá. Ronaldo... Mesmo da bujãozão. Mesmo bujãozão. Sabia fazer gol, né? Quando você chegou aqui no Grêmio, você falou que desde que você era do Criciúma, você sonhava em jogar no Grêmio. É verdade? É verdade, cara. Porque é o seguinte, a gente era juvenil lá. E a gente ficava concentrado e a gente ficava trocando ideia, né? Os moleques. A gente falava, pô, um dia a gente vai jogar em Porto Alegre. Porque é bem pertinho de Criciúma. Sim. Daqui. E a gente imaginava o carro que a gente ia querer. Pô, todo mundo com o mesmo carro. Vamos jogar no Grêmio, caramba. Sim. Aí eu falei isso. Aí os caras falaram, ah, ele teve sempre o sonho de jogar aqui. Era mais esse sonho, né? Que a gente trocava ideia e falava isso. Ó a pergunta aqui do maluco pra você, ó. Eu queria saber do Douglas como foi pra ele a repercussão daquele lance contra a Argentina. Se ele pensa que aquilo pode ter fechado as portas da seleção pra um possível retorno dele. E também se ele não ficou com vontade de mandar o Mano Menezes tomar no cu de volta. Eu diria mais até pro time brasileiro que faz uma renovação mais radical do que faz a Argentina. Olha só, aí vem o Messi. E agora? Partiu o Messi. Um só na marcação. Partiu ele na velocidade. Partiu o Messi. Bateu pro gol. Você acabou com a minha vida, né? A perda da bola ou foi o Mano tipo, mandar tomar no cu na frente do mundo? Ah, juntou tudo, né? Perda da bola ou vai tomar no cu e depois Douglas não vai mais, né? Porque eu tava bem pra caralho. Mano, você perdeu a bola, tava no campo de ataque. Tinha uma galera atrás e tal, mas aí a culpa foi pra quem? A hora que saiu o gol, a câmera vai aonde? Câmera da Globo. Tava é, amigo. Azedou. Aí sobrou pra mim. E caiu no pé do Messi, né, cara? Porra, o Messi passeando o moleque, irmão. Desse tamanho, os caras batendo e não cair. Três dias sem dormir, eu fiquei. Você não acha que ainda dá, mano, se você voltar bem? Os caras precisam do camisa 10 ali. Ah, chega. Agora não dá mais. Ah, tem um monte de moleque bom aí. O Coutinho tá passeando. O Coutinho tá voando. Passeando. O moleque é outro. Mas mesmo. É outra característica. Não, tudo bem. Mas ele consegue fazer essa função. Ele não é o último 10, rapaz. É, ele vai ter que correr muito ainda. É, verdade. Ganhou o quê, Coutinho? Ganhou o quê? Aqui não ganhou nada. Não ganhou nada de lá também. Não sei. Não ganhou nada lá não, também. Não, porra nenhuma. Essa merda aí. Não, mas joga muito, moleque. Joga muito. Joga demais mesmo. Quando o Grêmio tava tentando contratar o Ronaldinho, mano, você tava torcendo assim pra ele vir? Você fala, porra, imagina a dupla aí, o canhotinho, papo, pifador com o Ronaldinho, malabarista. Ou você tá falando, não, Ronaldinho, fica aí que a 10 do Grêmio é minha, mano. Vai chegar um maluco aqui pra me abafar. Qual que era o sentimento? Não, ele ia chegar, mas ele ia pegar 10 não. Não ia dar 10 não. Não? Ah, claro que não. Que isso, hein? Meteu o pé quando era mais novo, deixou o pau, era minha. Mas eu tava torcendo pra ele vir. Ele tava muito bem na época. Jogador inteligente, o cara quer jogar, velho. Quer jogar com um monte de cabeça de bagre. Hoje em dia, torcendo do Grêmio não quer ver ele nem chega não, perto tá louco, aqui. Não dá certo. Mas imagina essa dupla na night também, hein? Ia ser legal. Eu não sei se é eu sou certo. Muito de night, né, velho? Não sou muito de balada, essas paradas. Eu tomo meu negócio em casa, fico mais tranquilo. Aquele véio. Momento aqui, onde que era na sua casa? Eu tava na praia, cara, em Criciúma. Mas como que é? É assim. É, na época tinha um moleque que jogava com a gente, o Tacílio Neto. Gostava de forró e vinha naquela vibe dele e ficava no ônibus assim, dançando direto. E eu meti o forró e fui nessa porra. Aquela hora você já também tá, já tava não loucão. Tava ainda, hein? Não tá loucão não, ainda? Não. Depois do vídeo, aí azedou.
Aí não sei onde é que eu fui parar. Mas daí quando o Grêmio foi jogar com o Flamengo, o que aconteceu? O Flamengo com o Ronaldinho? Aqui tomaram pau. Quem fez gol? Eu fiz um. Gol da virada. Um golaço. O gol mais bonito que foi o meu. Foi? O resto foi só merda. Tá vendo? Aqui vem o Grêmio. Douglas. Cortou pro meio. Bonita jogada. Douglas colocado. Gol! Chupa Ronaldinho. Por que você voltou pro Corinthians? Tá no Grêmio? Tá bem e tal? Ah, tá, deu uma merda aqui, cara. Que eu tinha mais um ano de contrato e os caras forçando pra eu renovar. E vamos lá, e vamos. Mas é o valor que os caras queriam, né? E eu falava, não, mano, mas calma aí, tem mais um ano ainda pela frente, calma. Aí começou essa parada. E na época, o diretor aí, o cara começou a forçar. Aí um dia eu tava concentrado. Ele entrou no meu quarto e falou... Você tá vendido pro Corinthians. Eu falei, tá bom, hein? E aí você voltou pra ser campeão de Libertadores e Mundial, né? Isso que, tipo, Libertadores e Mundial. Isso aí foi bom porque você voltou na hora certa, num ano milagroso ali. Porra, pro Corinthians. Tem pra onde correr. Tô lá. Vai buscar, tô lá. Tem um maluco aqui querendo falar com você, mano. Aliás, são dois malucos dessa época aí. Você ganhou essas coisinhas. Nossa, devia, essa... velho. Fala aí, Bolívia, tudo bem, velho? Prazer estar participando do programa de vocês. É o quarto vídeo que a gente tá tentando gravar. E a gente já quer lembrar algumas coisas, relembrar algumas coisas das apeladas desse moleque aí. Vai. E espero que ele não conte algumas histórias, mas essa aqui eu acho que eles podem contar. Com a galera. Fala pra ele relembrar da... quando os caras chamaram ele lá, que a gente foi jogar em Brasília, Goiânia, não lembro. Quando os caras começaram a chamar ele de Tufão, ele apelou com os caras. Quando o molequinho pediu autógrafo no pôster do Mundial, onde só tinha os 11 titulares, ele não tava também. E a velhinha do avião que dedurou ele, que ele tava com o celular ligado. E... pede pra ele imitar um... Não, não imita nada não, tio. Não imita a mãe daquele cara, não, valeu? Tamo junto, irmão. Fica com Deus. Beijo, Dez. Te amo, mano. É nóis. Caralho, velho. Falou várias coisas, velho. Eu apelava muito com as pessoas, né? Quando eu cheguei no Corinthians, tava concentrado o Liedson. O Liedson era, porra, fenômeno, moleque, né? A carcassinha dele aí passando a novela lá do Tufão, o Carminho, o caralho lá. E eu aqui atrás dele, vendo a novela aqui na hora do lanche, ele olhou pra trás, olhou pra TV, olhou pra trás. E aí, Tufão? Você não é o Tufão, jogador de futebol? Sou sim. Rafael, vai tomar no teu cu, porra. Aí ele começou a dar risada e pegou. Porra, eu ficava cego com esse bagulho, irmão. Puta, né? E você ficava putaço. O cara é corno, irmão. Como é que o cara vai ficar? Porra, eu quero ser comparado ao Tufão. O cara só nem jogar bola de chutar a bola, vai se fuder, mano. Ô, mano, é foda. Porra, mó merda, cara. Porra, e aí, Tufão, mano? Quando você fica puto, pior, velho. Mas aí depois passou, né? Foi jogar em Brasília lá, Atlético Goianiense. E aí, porra, saía do vestiário assim, ia pro busão e mó galera, né? Torcida, caramba. Aí tava o Alessandro e o Fábio Santos e eu atrás. Aí eu falei, mano, abre a passada e vai pro busão, né? Na hora que nós chegamos, deu uma travada na porta. O Alessandro ficou só eu na porta aqui, ó. Olhei pra trás e os caras, toma foto, cara. Eu falei, pô, morto, né, velho? Jogamos uma lua do cacete e os caras começaram, Tufão. Olhei pra trás e fiz assim, ó, tudo corno. Cara, eu fiquei cego, né, mano? Você respondia mesmo? Eu respondia. E o molequinho que veio pedir autógrafo na hora? Ah, o moleque veio, pô, autógrafo aqui. Aí eu fiz assim, ó. Ah, mano, tá tirando, mano. Você não tava. Tá tirando. Mas por que da SEMI tu não tem essa merda? Qual é a outra que ele falou? Tinha Zerafião que tu falou que você tava mexendo no celular. Então, antes de fechar as portas ali, caralho, mano, a gente vai subir, o cara falou, pô, desligar os negócios e tal. Tava com o iPod aqui, eu fui mostrar a música pro Fábio. Eu tava sentado pro Fábio na janela, eu no meio e a tiazinha aqui. Aí a tiazinha só meteu aqui, ó. Ela desligou o telefone dela, o Fábio, eu não sei o quê. Desliguei meu telefone, mas fiquei com o iPod ligado. Aí ela ficou olhando assim, eu, bobinho, a musiquinha aqui, opa, o Fábio meteu aqui. Ela olhou pra trás e chamou o cara. Meteu aqui. Puta, mas de cagueta. Aí eu falei assim, ó, mentira, velho, que ela vai chamar, né? Ela tava pedindo uma água, sei lá. Aí chamou o cara. O cara veio, ela falou, ele tava mexendo no telefone, um negócio que ele não desligou. Aí eu olhei pra tia e falei, porra, tia, mó X9 do caralho, irmão. Cara, esse moleque do meu lado, irmão, Fábio, passou mal, cara, na moral. Eu lembro agora, eu dou risada pra cacete, mas... Porra, fiquei cego, né, velho? Aí a tiazinha, porra, não sei o que, mal educado. Porra, tem idade pra ser tua mãe. Eu falei, que porra de mãe, irmão? Tem uma mãe chata igual você, porra, X9. E, ó, tu sai daqui que eu vou concentrar em outro lugar. Levantei de cabeça no bagulho aqui da mala. Aí o Fábio desabou, ri pra cacete. Eu fiquei mais puto com o Fábio depois, mano. Aí sentei outra poltrona lá e... Aí o cara veio depois e falou, o comissário falou assim, pô, irmão, tinha uma tia de X9, velho. O cara nem sabe o que é isso. Ah, foda-se essa porra, essa velha também, nem sabia quem é. A cagueta do caralho. A cagueta do cacete, mano. Sim, acabou, né, com a minha música, nem ouvi mais música. Qual a diferença pra ela, mano? Né? Ah, velho. É foda. Ó, sobre o final do Mundial, que você não tava aqui, ó. Queria saber como é que foi aquele time campeão da Libertadores com o Tite.
e ficar fora da final do Mundial. Como é que foi? O Tite falou com ele. Trocou porque a gente jogou a semifinal e depois o Chelsea ia jogar, né? E aí a gente assistiu o jogo do Chelsea, irmão, e o tal do Hazard passeando, né? E eu falei, morreu pra mim. Beleza, no outro dia já, o site tudo, a chance, o Douglas vai sair, o Jorge Henrique sai, o Danilão vai pra meia, o cara... Fala, morreu, irmão. Perdeu, né? Eu tava no quarto, aí veio o Carilli me chamar, né? O Carilli, que agora é o treinador. O Carilli bateu na porta e falou, Douglas, fala, pô, o Tite quer falar com você. Eu falei, não vou, ele vai me tirar do time, eu não vou. Ele falou, não, cara, é sério. Eu falei, não vou, mano. Aí fui lá na sala com o Tite, assim, uma sala gigante. Aí o Tite é foda, né, irmão? Porque ele senta com você aqui, olho no olho, velho. Aí, porra, só nós dois chorando, abraçado. Falei, Tite, coloca quem você quiser, irmão, vai dar tudo certo. Você acha que uma hora dessa, eu vou querer questionar alguma coisa? Esse cara tem o poder mesmo, né, de convencer os jogadores aqui. Ele, né? É fera, ele é muito fera. Mano, e na hora que finalmente foi lá o Guerreiro e pá, cabeça pra dentro do gol, eu vi que na comemoração do Guerreiro ele tava emocionado pra caralho, porque tinha corintiano pra caralho no estádio, né? E aí eu vi que você foi o primeiro cara que foi chegar e abraçar o Guerreiro. Você que tava, tipo, empolgadaço, você não deixava... Não, vivi o jogo mesmo, né? Foi jogo o gol importante. Que você mais comemorou de fora do campo, você acha? Foi esse e o da final da Libertadores também. O Sheik fez o gol, saiu correndo atrás dele. A gente que desviou, vai de Aberson, dividiu, sobrou pra Castanho, meteu pra dentro, pra Aberson. E como é que você vai pegar o Sheik? Rápido pra cacete, eu dando a vida, irmão. Aí ele parou lá do outro lado, nem me deu moral. Foi assim, saiu. Aí eu voltei com cara de cachorro. Cansado ainda. Cansado, né? Morto. Mó grana também, irmão, você não vai vir. Fora o bicho, você acha que vai? É isso. Aproveita tudo, né? Ô, Douglas, aqui, outra pergunta aqui, ó. E aí, Douglas, quando você jogava aqui no Vasco, você curtiu muito a noite carioca? Abraço, valeu, Bolivão. No Vasco eu vou pra noite, né, irmão? Não ia pra noite, não, cara. Eu saía mais em restaurante, cinema, essas paradas que eu gosto. Noite, não. Noite carioca, não. Tava de boa. Não, tava suave. Baile funk nunca foi. Nunca fui. Douglas, o que passou pela tua cabeça quando aquela falta, a bola entrou e o juiz não deu? Roubada é mais gostoso? Saudações de Brunegras. Abraço. Bandeira tinha o quê? Miopia, essa porra. Cara, porra, piada, o cara não viu o gol, entrou. Ô, mas ô Douglas, tinha dois caras, velho. Tinha o juiz e tinha um maluco que tava ali na linha. Ah, mas e aí? Não adiantou nada. E entrou 33 centímetros. Você acha que é normal entrar 33 centímetros e a pessoa não perceber? E aí, esse cara tá largo. Mais uma pergunta aqui, olha esse maninho aqui. Porra, esse aí tá... Faltou a Hornete. Ele tá com a Juliette aqui, ó. Juliette, bonitinho. Ó, o relógio, ó. Invicta. É, esse bagulho mesmo, tio. Aí, ó. Salve, Douglas. Salve, Bolívia. Queria perguntar qual foi o título mais importante da carreira do Douglas e por quê? Você tomou um bagulho, irmão. Caralho, Thiago, quantos anos você tem? Tipo, tá vi, muito, né? Novo pra estar tá assim, né? Você tá meio... Que isso, imagina ele com a sua idade, com a minha idade. Ah, você tá morto. Cirrose. E gordinho ainda. Sempre, mano, cara. Título foi mais mundial. Importante. Foi mundial. Esse título agora do Grêmio, velho, depois de 15 anos, tá rolando a piada do debutante, 15 anos que o Grêmio, sim, não ganha nada, pô. Foi um peso também parecido com o de tirar a primeira vez do cabaço da Libertadores do Corinthians? Foi um bagulho que você também... Foi, tipo, tava pressão, né? É, né? Dá pra comparar os dois, isso muito claro, assim. O Corinthians vivia, não chegava, não passava nem da semifinal. Quando chegou, pum, campeão invicto. E aí a gente aqui também tava nessa pressão, a torcida cobrava muito. Aqui é muito pior que São Paulo, Rio. A imprensa pressiona mais e tal, questiona mais. Mas deu tudo certo. Você não se sentiu mais importante, mais decisivo e mais participativo nesse título do Grêmio do que naquele? Por estar dentro de campo, né? Você se sente muito mais importante, isso é muito claro. Mas lá eu ganhei e tô na história, foda-se, não tem como tirar. E a noite da comemoração da Copa do Brasil no passado? Cara, eu não fiz muita coisa, não. É, porque eu tinha que viajar no outro dia cedo, né? Eu tinha o batizado do filho do Fábio Santos. A gente precisava batizar o moleque tá com 5 anos já. Porra, mó merda, né? Daqui a pouco o moleque tá com 15 anos e não. E aí eu fiquei de boa, tomei um negocinho e tal. Só. Nada demais. A gente batizou o moleque à tarde, aí à noite o bicho pegou, né, irmão? Você batizou com o quê? Com que tinha líquido? Foi água. Ah, mas pegar o moleque no colo aqui, velho, moleque grandão, porra. Botei o Fábio, porra, também. Normalmente é um nenenzinho, porra, né? Porra, moleque pesadão aqui, ó. E eu fui, pô, todo grandão, deixa que eu pego. Aqui, o moleque aqui. Quase derrubou. Porra. Moleque pesado da porra. O Grêmio é um dos favoritos pra Libertadores? É. E fala três, assim, que não sai desses três títulos. Os times brasileiros que estão, todos têm condição. O vídeo 7 aqui, que é, porra, na verdade é o Brasil quer saber, né? Essa pergunta de $1 milhão. Aí, Bolivão, pede pro Douglas se ele pegou aquela bandeirinha no jogo contra o São Paulo. Eu queria, mas ela não quis. Cara, ela é mais gostosa. Você mandou o zap? Não mandei. Mas você ficou ali, não? Não, eu tava ali falando do lance do jogo, cara. Era lance do jogo? Era o lance do jogo. A sua cara não era de lance do jogo. A sua cara tava de balada. Não, eu tava rindo, que eu tava, tipo, é sério que isso aí, tipo, uma falta. Você tava puxando assunto também, né? Não. É sério que não foi falta? Ah, fala a verdade que foi falta. Sério que não foi falta? Tá puxando assunto. É sério que não foi falta, casada? Sério que não foi falta, porra. Ela não deu moral, então, velho. Não, nada, nem me olhou. Porra. Mó zoião bonito, mano. Bonita, né? Nadine. Nadine. Ela não te deu Nadine de moral nenhuma.
nada, vi nadinha, nada. Agora o Bruno pergunta a pergunta de 100 milhões de dólares. Fala, maestro, a gente tá aqui na rádio da faculdade. Eu queria saber se tu chegou a meter um papinho pra Carol Portaluppi mesmo ou é só brincadeira da torcida? Não. Ah, Renato. Ai, caralho, Sobral, mano. Mentira. Sobral. É, ronca demais, tá. Ah, brincadeira. Ronca muito alto. Mentira, não teve resenha, não. Não teve, não? Não. Você acha que você vai perder o lugar no time assim? Tá já? Maluco? O Renato nunca te chamou assim e falou, você tá falando muita coisa daí lá com a minha filha. Não, nunca falei. Nunca falou? Só se jogar um verde, mano. Não vou cair nessa parada, não. Seria legal ter o Renatão de sogro? Porra, tá maluco. O Renato é meu irmão, né? Imagina, mano. Você chega com a corda lá, fala, vamos pra casa lá do sogrão. Vai lá, faz o churrasco. Vamos jogar um futebol lá, irmão. Vamos jogar um futebol lá. Futebol, hein? Não, ia dar certo. Tá lá. Não? Tá bom, velho. Mas isso aí também tá doidão. Mas isso aqui tá doidão lá. Quero saber, no Grenal do 5x0, tu perdeu o pênalti, foi por pênalti morango, não foi? Porra nenhuma, eu errei mesmo essa merda. Tomando o cu. O juiz diz que não quer invasão da grande área. Partiu Douglas, bateu o pênalti, pra fora! Perdeu! Você queria era fazer, né? Vou mudar o canto e errei, velho. Eu falei, agora zedou, os caras vão me matar, irmão. Aí, porra, eu consegui um gol atrás do outro. Eu falei, porra, o que aconteceu, velho? Será que foi eu que comecei a parada para os caras começarem a jogar? É, você foi lá, você tirou uma energia ruim lá e aí, depois o time desandou de um jeito e, porra, falei, caralho. Mais uma pergunta. Quero saber se volta bem pra Libertadores ou a recuperação é difícil e fica só pro ano que vem. Valeu. Volto bem. Tô muito bem agora. Agora tem 2 meses de pós-cirurgia. Eu tenho mais uns 4 meses pela frente aí, que os caras falam que são 6 meses ao todo. Então eu tenho tempo pra fortalecer meu joelho e voltar bem. E nesse tempo aí, o que faz, velho? Além de ir lá, fisioterapia e tal, o que você inventa pra você não ficar entediado? Não, eu faço fisioterapia de segunda a sexta, né? E aí, final de semana, os caras liberam pra dar uma parecida. Aí o cara aproveita o momento, velho. Dá pra também tomar o gorói, foda-se. Dá pra ir, dá pra ir na fisioterapia de ressaca? Dá. Não vai exagerado esse ressaca, barra fudido. Mas dorzinha de cabeça... Não vai prejudicar seu rendimento na fisioterapia, certo? Não. Então tem as coisas boas de estar machucado. Tem os prós e os contras. Ô, Doga, assim, agora eu vou falar de um bagulho aqui que é o seu novo empreendimento, mano. Eu queria saber da questão estética, que, porra, você tá sempre com o cabelinho agora todo moderninho, pá, barbinha, hipster, não sei o quê. Cabelo grisalho. Você acha que é charme? A mulherada curte? É charme. É. Nunca ninguém reclamou, velho. Nunca pensou em botar uma tinta assim, mas... Não, aí fica feio pra cacete, né? Deixa grisalhão que a mulherada curte. Botar um caju aqui, né? Não, assim tá maneiro, não tem como tirar. Mas você chama mais umas coroas ou as novinhas com esse cabelo branco? Ah, tô num momento bom, irmão. O alcance é... Tudo, tô pegando geral. O Douglas tá lançando uma linha de produtos pra barba, cadê? Ó, o bagulho maneiro. Olha lá, fazer mano. Fazer um comercial, né, pra não... É lógico. Pra vingar o bagulho. Como que chama? Barbershop? COD Barbershop. É um shampoo. Que é isso? Mas é shampoo pra barba. Barba, cabelo e corpo, e aí os caras deram 3 em 1 aí, tá ligado? Esse aqui é o bálsamo pra tu passar na barba. É bom, dá um cheirinho gostoso. Dá um cheirinho gostoso? Você passa um pouquinho só na mão depois do banho, que tiver sequinho, você... E essa foto de quem que é? Mas tinha que estar a sua foto aqui, assim. Mas é minha, cara. Você tá fumando também, boludo? Ô, mano, tá muito diferente você aqui, Douglas. O bagulho é meu, vou botar foto dos outros. Vai botar o Lincoln aí, não ia aparecer o Lincoln. Sabe quem que pediu uma dessa pra você mandar? O Danilo Fernandes, semana passada. O Danilo, vou levar o Danilo no salão, velho. Então, a barba dele tá Bomberman, tá feio. Então ele falou que usaria um bagulho desse aqui. Você manda pra ele? Vou levar. Aí, Danilo, eu consegui pra você o bagulho. Ele é meu vizinho ali, cara. Vou levar ali pra ele. Fábio Santos falou no Bolívia Talk Show que você é porco pra caralho, que não foi só mijar no campo, que você fazia várias nojeiras ali. Eu tomo muita água, né, dia de jogo. Água? Água. Não tem como tomar outra coisa. Mijo antes de entrar pro campo, aí toco o hino, pô, já dá vontade de novo, né? Ansiedade, tudo junto. Eu falo pros caras, fecha o bagulho, irmão. Fecha aqui. Aí faz a cabaninha. Aí eu mijo aqui, eu mijo em pé, sei lá. Você que mija todo no calção no meio, caralho. Aumenta aqui, ó. Uma passada de mão, fala. Boa sorte, irmão. Os caras vão se foder. Porra, não gera pra caralho. Aí gol que era bom, passava, fazia gol, passava na cara. Os caras não... Que bicho porco do caralho, velho. Em vez de passar mijo, Douglas passa. COD Barbershop. COD Barbershop. É bom o produto, é bom, hein? É bom, então vamos parar de mijar. Lá, quero te dar isso aqui também. O gorrinho do Bolívia, pedi pra você colocar aí, nós fazer uma foto. Nós. Pra ver se fica bonito. Deixa eu ver. Ah, velho. Ficou muito gato. E aí, mano? Maneiro? Ah, porra, que é isso? Que ó, mão da porra. Agora só falta uma coisa, Douglas. Você tem um autógrafo aqui nos seus produtos de barba. Agora eu quero seu autógrafo na camisa do Grêmio pra gente fazer o desafio e dar pro torcedor do Grêmio. Demorou. Olha aqui o manto com o nome da lenda aqui atrás. O mito Doga 10, o último 10. Um beijo, tá bom? Um abraço. Um abraço, né? Ficou meio... Ah, vai que o cara gosta também, se for o cara. Cada um, né? Autógrafo do Douglas
Vamos agora direto ali pro Parcão pra ver o desafio. O desafio é... rodar o bagulho rodar, lá e chutar o batom. Ficar doidão, ficar meio... ficar tipo... ah, essa não ficar, vou ficar meio assim, eu ó. Acho muito maneiro. Não, assim não cai, não. Bora pro Parcão, Brasil. Então aí, ó. Cola aí, cola aí. Quando eu... peraí, mas não precisa me coxar também. Falei cola aí, mas dá pra manter uma certa distância, mano. Já chegamos aqui no Parcão. O Inter vai jogar a Série B. Hoje estamos aqui com a torcida do Grêmio, que é Série A, certo? Pra presentear alguém com a camisa do maestro pifador aqui, autografado, isso aqui vale demais, hein? Eu acho que não vou dar pra ninguém, eu vou pôr no Mercado Livre essa porra. Então é o seguinte, o desafio, mano. Pra imitar um pouco o estilo do maestro pifador, tá de manhã agora, não dá pra gente tomar uma, certo? Que tá muito cedo. Que dá, mas não é recomendável, certo? Então o que a gente vai fazer? Dá umas 10 voltinhas no eixo do corpo pra ficar doidão, pra ficar meio tonto. E bate o pênalti sem goleiro, né? No golzinho. Primeiro que acertar o gol, leva a camisa. Firmeza? Bora. 12 voltas, vai. Uma dúzia de voltas pra ficar bem doidão igual o Douglas, vai. Valendo. Chuta. Vai. Vai. Chuta. Ah, não. Ah, não. 12, vai. Chuta. Vai. Vai, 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 chuta, vai. Vai derrubar a câmera, porra. Pega direito no negócio. Ladrão. Você tá já querendo roubar, hein? Bola, hein? Tá querendo roubar, hein? Boa bola, hein? Aqui, ó, vai. Baixa a cabeça. 10, vai, 9, senão você vai morrer. 10, vai, chuta. Vai, vai, vai. Vai, chuta. Tá bom. Ó, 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 ó a camiseta dele, ó. Ai, não, velho, nas duas traves, velho. Não acredito, velho. 10, vai, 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 tá bom já. Vai, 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 chuta. É. Ó, ó. Ó como ele vem. Vai, vai. Chuta. Chuta. Ó, ó, ganhou. Você passa pro Inter, velho? Não, sou gremista. Você tá de vermelho e branco, mas você é gremista? Então beleza, então valeu, né? Tá valendo, certo? Foi justo, chega aí, ó. Ganhou a camisa do maestro pifador, mano. Com a camisa aqui do maestro...